escovar meu dente agora. Tá, ih, que tá, porca! Eu quero comer minhoquinha. Tá, vamos colocar os pijamas então. A gente vai colocar os pijamas. Tá uma confusão isso. Vou botar meu pijama de unicórnio. Nossa, dá pra ver tua barba só. Gente. Vamos contar histórias. Bosta, nem para de apertar minha bunda. Eu nem encostei nesse saco. Eu só tinha apertado há 20 segundos atrás, não tô brincando. Deus, eu não encostei. Ele não para de fazer apertar minha bunda assim. Apertei há 20 segundos atrás. Não, é, eu só. Mano, eu juro que eu não lembrava o tempo, mano, que eu ia falar. Eu lembrava o tempo que eu tinha apertado. Ai! A experiência de acampar na floresta, claramente, não estaria completa se a gente não contasse a história. Eu não tô vendo ninguém, tá? A luz tá tão forte na minha cara que tá tudo escuro. Não seria completa se a gente não contasse histórias. Eu tenho esse costume de chegar bem perto da boca dos meus amigos. Vamos começar então, porque esse é o teu sonho. Nossa, não dá pra ver ninguém mesmo. Eu tava assim. Isso é muito louco. Ui, que horror. Ah, você tá brincando, né? Eu fico lindo dessa vez. Já, agora tem um dedo da Gabriela ali que dá pra ver que é o dedinho magrinho dela. E esse de quê? Gente, quando eu me assusto, eu arroto. Ah, tá. Ó. Eu peido. Ai, pelo amor de Deus. Ai, abre. Gente, eu preciso que vocês tenham um foco. Tá. A câmera. Ô, mano, agora que eu parei pra pensar. Porque eu tava vendo o Luba aqui e foi lá no Luba que eu vi. Eu não vi a temporada nova de Cobra Kai, porra. Eu adoro Cobra Kai. Eu zerei Cobra Kai lá na casa do Luba, mano. Não tinha nada pra fazer, eu comecei a assistir e terminei lá. Eu comecei a primeira e terminei a primeira e a segunda. Lá, enquanto ele tava gravando, mano. Ele ficava lá no quarto gravando e eu assistindo Cobra Kai. Estourando a boca do balão. E o Dudu no outro PC dele, que o Luba tem dois PC. É um para as visitas, que fica lá no quarto de visita, e um pra ele. E o Dudu lá, mano, metendo gameplay, e eu lá assistindo Cobra Kai, sozinho na sala, sem ela. E o Dudu também, né, que ele não quis assistir comigo, porque eu tava assistindo... Não, era nem por causa disso, mas é que o Dudu não consegue ver legendado os bagulho. Tá focado? Desculpa. É, e aí, essa pai? História, ela aconteceu na vila onde eu morava. Sai daqui, ó. A gente nunca vai conseguir entrar no clima. Tem um catálogo no seu piercing. Desculpa. Tem mesmo? Não! Às vezes prende. Era setembro. Vai tava começar. Frio, e tinha um fusquinha na porta da minha casa. Ah. Esse que cor é o fusca? Na porta da casa da vila. Era setembro e tinha um fusca na porta da... Que cor era o fusca? Ele era vermelho. Droga, se fosse azul, eu ia te dar um soco na cara. Nossa! Calma, gente. Mas que violência. Mano, eu tenho uma brincadeira que toda vez... Tipo, eu tô na rua com qualquer pessoa e aí eu vejo qualquer carro de qualquer cor e eu falo, tipo, carro amarelo e dou um soco na pessoa, se foda. A pessoa fica... Ué, pera, né? Não é fusca azul? Foda-se. A brincadeira é minha. Quando eu vejo qualquer carro, eu bato em alguém. Tira essa bem na minha cara. Mas que violência. Sara Gomes, obrigado pelos 3 meses, tamo junto. Luan, obrigado pelos 15. Ruivô, obrigado pelos 100 bits, Guache. Acho que a Adele te plagiou. Deve ser culpa dos canais de clipe do YouTube. Procura aí, Roll in the Deep. Não, nem fudendo. Deixa eu ver. Não, não é possível, mano. Vou ver aqui, ó. Rolling in the Deep. Não, não parece. Não, não parece. Esse começo não tá aparecendo. Filha da puta! É, da hora, mano. Ela fez um bom serviço. Mas acho que não ficou muito igual, não. Lembra um pouco. Lembra um pouco. Ai,
caralho, lembra pra caralho, filha da puta! Filha da puta! Nem fudendo. Filha da puta! É exatamente as mesmas notas! É as mesmas notas! Zingrid, obrigado pelo sub com o Prime. Ah, vai tomar no cu, porra! Toda vez que eu crio uma música, já tá criada! Filha da puta! Esse dia eu tava criando uma música que eu tava chamando de A História da Minha Vida. E aí o pessoal falou que tinha uns caras que também fizeram a mesma música que eu criei. Era assim, ó, o refrão. Ó. Ai, como que é? E agora eu tô muito longe. Na, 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 na. Como é que era o refrão? A história da minha vida. Como é que é? Eu levo pra casa. Ficando puto. Pronto. Voltei. Tô nem zoando, fez um barulho lá de fora, vocês viram? É, quebrando galho, não foi? É a fogueira. É a fogueira? É a fogueira, é a fogueira. Na fogueira, com certeza, tá. Era setembro. Ah, eu escarrei. Só termina. Ignora tá. Todo mundo. Tava frio. Gente. Ai, garoto. Você é alienígena. Era outubro. E tinha ninguém percebeu que ele mudou o mês. Na porta da minha casa. Não era azul? Ah, não. Era vermelho, sim. Meu Deus do céu, eu nunca vou conseguir contar isso. Era novembro. Eu tô demorando 2 meses pra contar essa história, eu tô pulando já. Gente, vamos poupar o cartão de memória e a bateria da câmera e vamos pular. Então tá, desculpa. Realmente era setembro. Ai, cuspiu tudo em mim. Ele riu igual o Silvio Santos. Era setembro! Tinha um fusca na porta gente, da vila. Gente, é um prédio, vocês estão dormindo. Não é prédio, a gente tá na floresta. É a floresta, porra.